Parabéns, capitão. Apanhaste o bombista da Câmara Municipal. Nós apanhámos. Detalhes. O que quer dizer é que tens andado a trabalhar que nem uma louca ultimamente. Devias tirar férias. Fazer turismo não é a minha cena. Mas quando apanharmos o resto dos homens do Lee, talvez as tire. Nada de aviões, nada de malas. Só dormir inesperadamente. Ana, isso é que é festejar à grande. Bem, desde que te deixes feliz ou descansada, mereces. Equipas do terreno, aqui comando. Qual é a situação no centro financeiro? Comando, posto no terraço sob fogo de demónios. Ei, os terraços são para churrascos e não para tiroteios. É tuyo! Recompensa de que preciso é o olhar de agradecimento dos agentes da Sable. Ou será a prisão de vento? Esta estação é um dos meus projetos preferidos. Sempre achei as redes móveis vulneráveis a ataques terroristas, por isso criei isto para as monitorizar. Faz-me um favor, procura coisas suspeitas. Oh, não. Não são terroristas, mas há uma falha no sistema, o que causa interferências. E se não o resolver, vai mandar a rede toda abaixo. De momento, só afeta equipamento mais sensível, como o meu. Tenho de me manter fora das áreas de interferência enquanto arranjo as torres de redes móveis. Pronto. As lentes vão mostrar-me as zonas de perigo. Tenho de arranjar as torres antes que as comunicações vão abaixo. O tamanho da área afetada varia. Tenho de estar preparado para mudanças repentinas. Menos uma, mas tenho de consertar mais três para resolver o problema. Podia usar os helicópteros para balançar. Há tanta coisa dependente das redes móveis. O seu colapso afetaria hospitais, polícia. Era tão mau como um apagão. Tenho de me apressar. A rede vai abaixo, não tarda. Ah!
que os meus tímpanos iam rebentar. E em breve é o que acontecerá a todos. Já está, mas ainda só fiz metade do trabalho. Gostava que houvesse uma forma de resolver isto para todos, exceto para os que usam o telemóvel no cinema. O problema está a piorar. Estou a ficar sem tempo. Esmagado entre paredes invisíveis. Pareço um mimo. Já arranjei esta. Ganhei algum tempo, mas não posso abrandar. Não posso perder um segundo. Isto vai ficar apertado. Ok. Não quero repetir isto. Nova-iorquinos já podem partilhar os problemas pessoais no metro. E os serviços de emergência estão a salvo, o que também é importante. Se a rede tivesse ido abaixo, teria custado ao Oscorp um balúrdio arranjá-la. Vão querer manter esta estação aberta e a funcionar. O projeto do ARRI deve estar assegurado.